Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer novamente estar aqui para mais um vídeo com vocês. E no vídeo de hoje a gente vai falar a respeito aqui dessa alça e massa de mira tática rebatível. Olha só. Pessoal, hoje a gente é afiliado ao Alec Express, então você pode entrar aqui nesses links e fazer o seu pedido lá no Alec Express, porque você vai ter um pequeno desconto. É pouquinha coisa, mas vale a pena. Todo dinheiro é bem-vindo, então não deixe de ganhar esse desconto não, tá bom? Como a gente é afiliado, você tem direito a esse descontinho, beleza? Então vamos ao que interessa, falar a respeito dessa alça e massa de mira rebatível. Muita gente me pergunta qual alça e massa de mira utilizar na caçadora, principalmente nessa caçadora aqui, que é a caçadora tática, a caçadora subcompacta, né? Vamos lá. Essa aqui é uma alça e massa de mira com trilho de 20 milímetros, muito fácil de utilizar. Se você precisa apenas de uma pequena chave Allen, ou às vezes uma chave Phillips, ou às vezes uma chave Fendler, mas não tem muita dificuldade de você colocar não. Colocou aqui, fez o ajuste de altura, fez o ajuste lateral, é só tirar. Prático pra caramba. Essa alça e massa de mira, ela é feita em ABS ou policarbonato, parece um plástico, sabe? Mas não é plástico, não, é uma coisa bem resistente. Eu acho que é um nylon, tá? Ela não tem ajuste de altura aqui na frente. Algumas têm, tem alguns modelos que você consegue regular aqui. Esse modelo especial que eu tenho não tem esse ajuste, só aqui atrás, mas aquele tem um. Às vezes a gente se engana, né? Quando eu fiz o pedido dela lá, eu achei que tinha esse ajuste, chegou aqui, eu fui mexer e não tem. Então, nesse caso aqui, não tem. Eu já tive outras miras que tinham esse ajuste aqui. Esse aqui não tem, infelizmente é fake, né? Ou seja, que é fake, é falso esse desenho, mas aqui atrás tem sim um ajuste de altura e tem um ajuste lateral aqui. Então é muito fácil de utilizar. Para quem está acostumado com as carabinas tradicionais com alça massa de mira com fibra ótica, já existe também lá as mesmas miras assim, são as miras bem legais também, já tem o ajuste aqui vermelhinho, aqui na frente verde. Então se você deseja uma mira diferenciada, lá também tem no AliExpress. E é muito fácil, você levantou aqui, fica bem na altura do olho, ó. Colocou aqui, ajustou, tá pronto. O único inconveniente dessa alça e massa de mira é que você tem que usar ela sozinha. Não tem como você colocar a luneta aqui. Se você colocar a luneta aqui ou um red dot, eles não trabalham, porque ou esse aqui atrapalha a luneta, ou a luneta atrapalha a alça e massa de mira ali. Então, ou seja, é para usar sem luneta, tá? Sim, vantagem, fica muito leve essa arma, fica muito fácil de você manobrar, muito rápido, né? Só que tem esse conveniente. Você vai usar a luneta, você tem que tirar, e se você vai usar, ela tem que colocar. Só que ela deixa leve e muito bonita a arma. Olha só, não incomoda, né? E fica super bacana. Parece um fuzil mesmo, né? Olha só, vamos usar? Pessoal, espero que tenham gostado desse vídeo. Muito obrigado e até a próxima.